E aí, vamos crochetar? Vamos fazer essa linda base de tapete, ó. Bastante lindo e fácil. Trouxe para vocês a videoaula, o passo a passo. Olha que coisa linda. Fica um trabalho, um tapete belíssimo. Então acompanha comigo o passo a passo. Vamos lá. Vou usar lã verde, agulha 4,5. Faço a laçada inicial. Carreira múltipla de 5. 3, 4, 5. 5 correntinhas. Até o tamanho que desejar. Tamanho e largura. Vai fazendo de 5 em 5 correntinhas. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fazer 20 correntinhas. Faço mais uma. Múltipla de 5 mais uma, que é pra virar, né? Então, na próxima correntinha aqui, ó, faço ponto baixo. Na calcinha, ponto baixo. Na próxima, ponto baixo. Somente ponto baixo. E cada correntinha pega a alcinha, faz o ponto baixo. Vamos voltar com 20 pontos baixos no total. E vai fazendo ponto baixo em cada alcinha de cada correntinha, um ponto baixo. Em 20 pontos baixos. Subo 3 correntinhas, uma, duas, três, viro, faço mais 3 pontos altos em cada correntinha. As 3 correntinhas equivale a um ponto alto na próxima correntinha. Ponto alto, pegando as duas alcinhas, na próxima correntinha pegando as duas alcinhas, no ponto baixo, ponto alto. E no próximo ponto baixo, ó, pegando as duas alcinhas, ó, ponto alto. Fiz 3 e as correntinhas equivalem a 1,4. Aí eu laço a agulha, venho pra cá, pra dentro das correntinhas e do primeiro ponto, ó, alto. Puxo o fio, ó, dá um puxadinho assim, ó, pra não ficar apertado. Tá um pouco folgado. Uma vez, né? Lacei, ó, puxei. Laço. A terceira vez, laço. A quarta vez, laço. E a quinta vez, laço. Ó, tudo junto eu fecho. Desse jeito, 5 vezes. Faço uma correntinha para fechar, laço a agulha, próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. 3 pontos altos eu fiz, fora esse para fechar. Então eu laço a agulha, volto. Puxo o fio, laço a agulha. 5 vezes vou fazer. Segundo, puxo o fio, laço a agulha. Terceira vez, laço a agulha. Puxo a quarta vez, ó, sempre folgadinho, laço a agulha. Puxo a quinta vez. Dá uma folguinha assim, laço a agulha e fecha tudo junto. Fechei tudo junto, ó. Uma correntinha para fechar. Próximo ponto, ponto alto. Ponto alto. No próximo ponto, ponto alto. No próximo ponto, ponto alto. No próximo ponto, ponto alto. Laço a agulha, volto os 3 pontos, 1, 2, 3, ó. Entre um ponto e outro aqui. Puxo 5 vezes. Puxei uma, laço, ó. Puxei duas, laço, puxei três, laço, puxei quatro, laço e puxei cinco. Laço a agulha. Fecho tudo junto. Fechei tudo junto, fecho com uma correntinha novamente. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. E no próximo ponto, ponto alto. Volto os 3 pontos, ó. Um, dois, três. Entre, faço 5 vezes. Laçada na agulha com um fio, uma. Laço duas. Laço três. Laço 4 vezes. Laço 5. Fecho tudo junto. Fecho com a correntinha. Laço a agulha, próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Volto os 3 pontos, ó. Um, dois, três. Entre, faço 5 vezes. Laço duas, laço três, laço 4 vezes, laço 5. Fecho tudo junto.
com uma correntinha para fechar, passo a agulha no primeiro ponto baixo aqui, ó, nas duas laçadinhas dele, passo ponto alto, fechando a nossa carreira desse jeito. Aí agora vamos para a carreira de pontos baixos. Aí faço uma correntinha apenas para virar, viro aqui dentro, eu faço um ponto baixo, que é o primeiro ponto baixo, e aqui no meio, ó, os três pontos do meio, faço, pego as duas laçadas, faço ponto baixo. No próximo ponto, ponto baixo. No próximo, pega nas duas laçadas, ponto baixo. Os três, ó. Com esse, quatro. E venho aqui, pulo as correntinhas que a gente faz, ó. E venho pro próximo ponto e faço ponto baixo. Então são cinco, tem que dar cinco aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, ó. Que é justamente a carreira que a gente vai construir, essa aqui em cima. Daqui, a gente já vem pros três pontos do meio, ó. As três laçadinhas. Primeira, ó. Na próxima. Segundo ponto baixo. E no próximo ponto, terceiro ponto baixo. O quarto, aqui, ó. Ponto alto, ponto baixo. Mais cinco feito. Venho com os três pontos, ó. O primeiro ponto. O segundo ponto. E o terceiro ponto baixo. Nas duas laçadinhas. O quarto, aqui em cima. Do ponto alto. Primeiro ponto baixo, no primeiro ponto. Segundo ponto baixo, no segundo ponto aqui, ó. E o terceiro, no ponto alto, ponto baixo. Mais cinco pontos, ó. Daqui, ó, pula sempre a correntinha. Já vem pros três pontos do meio, ó, que fica. Aqueles três pontos que a gente cobriu com os fios. Pronto, é esses pontos, ó, que tá aqui, os três, ó, que a gente faz. Primeiro ponto, ponto baixo. O segundo ponto. Ponto baixo e o terceiro ponto, duas laçadinhas dele, ó, ponto baixo e ponto baixo na terceira correntinha. Um, dois, três, na terceira. Pronto. Construímos para fazer essa carreira agora em cima, em cinco e cinco pontos. Três correntinhas, uma, duas, três. Viro para outro lado. Próximo ponto, ponto alto, normal. Vamos fazer três. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto, pegando sempre as duas laçadinhas. Fiz três, ó. Não conta com esse, com as correntinhas. E agora eu faço essa carreira aqui, ó. Laço, ó, e puxo cinco vezes, pulando os três pontos, ó. Entre eles, uma vez eu puxo, afio, duas, três, e laço, quatro, e laço, quinto, e laço. E fecho tudo junto. Fechei tudo junto, correntinha para fechar. Ponto alto, no mesmo ponto alto que tem um ponto baixo em cima, ponto alto. Ficou tudo certinho, tá vendo? Bem alinhado, ponto em cima de ponto. Daqui, próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Fiz três. Sem contar com esse aqui que fechei. Laço a agulha, pulo os três, ó, e entre eles, puxo cinco vezes o fio. Um, laço. Dois, laço. Três, laço. Quatro, laço. Quinto, laço. Fecho tudo. Uma correntinha para fechar. Laço agulha, ponto alto em cima do ponto baixo aqui, ó. Na mesma direção do ponto alto de baixo. Ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Laço agulha. Venho aqui, depois dos três pontos, laço uma vez, duas, três, quatro, cinco. Fecho tudo. Uma correntinha para fechar. No ponto baixo, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Fiz os três que eu vou agora voltar. Vou cobrir com fio uma vez, duas vezes, laço, três, laço, quatro, laço, quinto e laço. Fecho tudo. Uma correntinha para fechar. Próximo ponto, ponto alto. Olha como está lindo. Somente isso. Duas carreiras você faz essa obra linda. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto.
Laço a agulha, volto os três pontos e entre eles, faço cinco laçadas, uma, duas, três, quatro, cinco laçadas e fecho tudo. Tudo junto, com a correntinha eu fecho. E no primeiro ponto baixo, faço um ponto alto, fechando a nossa carreira. Olha aí, é desse jeito. Não tem nenhum segredo, é somente fazendo isso, essas duas carreiras. Vim fazer mais um pouquinho com vocês as duas carreiras, ó, como já tá grande, ó. Lindo o nosso trabalho, ó. Fica um tapete belíssimo. Carreira de pontos baixos, apenas uma correntinha, viro. Aqui dentro eu faço um ponto baixo, que é o primeiro ponto baixo. Nos três pontos do meio, faço pontos baixos, pegando as duas laçadas. Primeiro, o segundo ponto, o terceiro ponto baixo. E no ponto alto, ponto baixo. No próximo ponto do meio, primeiro ponto, ponto baixo. O segundo, ponto baixo. O terceiro, ponto baixo. E no ponto alto, ponto baixo. Fazer aqui e volto. Chegando ao fim dos três pontos. E na terceira correntinha, de baixo para cima, um, dois, três, ponto baixo. Pronto. Aí agora subo três correntinhas, que é a altura de um ponto alto. Viro. Faço três pontos altos em cada ponto. Ponto baixo, ponto alto. No próximo ponto baixo, ponto alto. No próximo ponto baixo, ponto alto. Fiz três. E faço a laçada. Aqui, volto os três pontos, ó, um, dois, três, nesse. Essa primeira laçada. A segunda laçada. A terceira laçada. A quarta. E a quinta laçada. E fecha tudo junto. Uma correntinha para fechar. E no ponto baixo, ó, que é onde está o ponto alto. Ponto alto. Fechando a primeira parte, tá vendo? Próximo ponto baixo, ponto alto. No próximo ponto baixo, ponto alto. E no próximo ponto baixo, ponto alto. Venho aqui, entre um ponto e outro, ó, depois dos três. Laço uma. Laço duas. Laço três. Laço quatro. Laço cinco vezes na agulha. Fecho tudo. Faço uma correntinha para fechar. Ponto alto no ponto baixo. Bom, vou fazer aqui e volto para concluir. E chegando ao fim, ponto alto no ponto baixo. No próximo ponto, ponto alto. No próximo ponto, ponto alto. Volto depois do terceiro ponto. Faço a primeira laçada. A segunda. A terceira. A quarta e a quinta laçada na agulha. Fecho tudo. Uma correntinha para fechar e um ponto alto no ponto baixo. Fechando tudo. Desse jeito, concluído o nosso trabalho. Aí faz o tamanho que quer, a largura que quer, desse mesmo jeito, não tem erro nenhum. Fica belíssimo. Olha que trabalho lindo. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o passo a passo dessa base linda de tapete. Não se esqueça que toda semana tem vários vídeos novos aqui no canal. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo.